Alguém convocou, né? Sob proteção de Deus, demos por aberto os trabalhos da 13ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do primeiro período da 18ª legislatura. Pedimos ao segundo secretário para a leitura da ata anterior. Ata 5.763. Ata da 12ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa do período da 18ª legislatura. Aos 17 dias do mês de março de 2020, sob a presença do vereador Von Schirmer, reuniu 16 senhores vereadores. A ata da reunião foi anterior, lida e aprovada sem emendas ou ressalvas. A sessão foi suspensa para a reunião das comissões. Reaberta a sessão, o líder do governo solicitou a inclusão da pauta do projeto de lei complementar 04-2020. Projeto de lei complementar 05-2020, que foi deferido da mesa diretora, também incluiu na ordem do dia o projeto 012 e sua emenda aditiva 01, a emenda supressiva 01-2020. Foi arquivado pela Comissão da Constituição e Justiça. Foi lido o expediente que deu entrada na casa. Foram deferidas as indicações número 703 e 753. A ordem do dia foi apreciada e votada a matéria constante da pauta. Projeto de lei complementar 04-2020, aprovado por unanimidade. Projeto de lei complementar 05-2020, aprovado por unanimidade. O vereador Gerson Mar dos Santos, usando pela ordem, pediu votação em destaque para o parágrafo único do artigo 1º do projeto de lei 012-2020, que, submetido ao plenário, foi acatado e pedido votação em destaque. Quando a votação em destaque, o parágrafo único do artigo 1º foi aprovado, permanecendo inalterado ao projeto de lei 012-2020, com os votos contrários dos vereadores Lucas Neves, Gerson Mar dos Santos, Jair Júnior, Samuel Osni, Amarildo, Bruno Hartmann. Projeto de lei 012-2020 e emenda aditiva 01-020 foram aprovados. As redações finais dos projetos 012-2020 e sua emenda aditiva 01 foram aprovadas. As redações finais 0708-09-2020, pedindo informação 061-2020. Moções legislativas 070-076, todos aprovados. Horários partidos PSD, Pedro Figueiredo e Aida Hoffer. Cidadania, Maurício Batalha, MDB, David Moura, PSC, João Maria Chagas, Democrata, Samuel Ramos. Pequeno expediente, não houve manifestação que requeresse a venda da presidência. Nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 20 horas, 21 horas e 22 minutos. Convocando os vereadores para a sessão ordinária de 23 de março. Avançada a sessão 17 de março de 2020. Em discussão, a ata 5.763. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Passamos em momento bíblico. Leitura do livro de Salmos, capítulo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. E a sua verdade será o teu escudo e o teu broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Palavras do Senhor. Pedimos, então, ao primeiro secretário para a leitura do expediente e proposições. Projeto de Lei 029-2020. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar e dar outras providências. Prefeito Antônio Seron. Vamos suspender a sessão, então, para discutir o projeto e logo em seguida retornamos.
Passamos então à ordem do dia. Pela ordem, vereador Gerson. Senhor presidente, gostaria de pedir a vênia dos vereadores para que incluíssemos em pauta o projeto 020, 21 e 29, se não me engano. Obrigado, senhor presidente. Trata da transposição do recurso, já discutido com os vereadores, encaminhei áudio, porque justamente por causa do problema que estamos enfrentando o coronavírus, a gente evitou fazer reuniões, então incluímos os áudios no grupo dos vereadores, do secretário, justamente para tirar todas as dúvidas. E ali conseguimos tirar todas as dúvidas para poder ficar, senhor presidente, o tempo mínimo possível na Câmara de Vereadores. Obrigado. Obrigado, vereador Gerson. Então, colocamos a apreciação o pedido do vereador Gerson. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de Lei 020-2020. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar da outras providências. Projeto de Lei número 020-2020. Em discussão. Não havendo discussão, colocamos em votação. Aprovado. Projeto de Lei 021-2020. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito especial e dar outras providências. Projeto de Lei número 021-2020. Não havendo discussão, colocamos em votação. Projeto 021. Aprovado. Projeto de Lei 029-2020. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar da outras providências. Então foi disponibilizado 300 mil em duas parcelas de 150 para a agricultura, isso já lá atrás, porteira dentro, né, para ajudar os pequenos agricultores que não... Não, vai ser, agora vai ser outra rodada, né? E de 200 mil, 100 mil para ali para o Tito Bianchini, né, para ajudar a estrutura, e 100 mil para a cesta básica. A cesta básica nós já temos conhecimento que vai ser muito pouco, 100 mil. Mas assim, o que a gente conversou com o pessoal da assistência social e com o prefeito? Assim que for mais necessário, a gente vai disponibilizar mais 200, mais 300 mil para negócio de cesta básica. Pela ordem, vereador Gerson. Só para contribuir, senhor presidente, é um pedido da Câmara de Vereadores, da mesa diretora, ao prefeito, então ele está transpondo esse recurso para essas três áreas que foi sugerido pela Câmara, nessa transposição de recursos. Né? A Câmara está liberando esse dinheiro para o Executivo, só para ficar claro. Obrigado, senhor presidente. Isso. Não, a Câmara está liberando esse orçamento da Câmara para agricultura porteira dentro. Todo mundo sabe o que é as dificuldades das porteiras dentro. E ia parar, vereador Aida, se não ia parar, ia que muitas das pessoas não iam ser beneficiadas. O seu Oswaldo me procurou e eu disse, não tem problema nenhum. Vamos devolvendo, conforme a gente conversou, conforme vai sobrando, que a gente vai mandando para lá. Então, em relação
o Tito Bianchini, a gente decidiu a mesa em nome de todos os vereadores, né, alguns vereadores a gente conversou, para disponibilizar 100 mil e 100 mil para a cesta básica. Cesta básica nós temos certeza que lá na frente vai faltar. É muita gente aí que trabalha por dia e compra sua comida no final de semana, vai chegar um ponto que eles não têm dinheiro para comer. O que eles sugerem, não sabe, conversamos com o Jean-Pierre, de que forma eles vão chegar nessas pessoas, vamos atender, porque muitas pessoas de Bolsa Família, muitos vão precisar, e muitos também não vão, na verdade. Então tem que ver realmente os CRAS visitar, e de repente lá na frente, a gente liberando mais dinheiro, podemos ter alguns vereadores que quiserem acompanhar o trabalho do Ciência Social, está à disposição. Os autônomos também, vereador Jair Júnior. Só, presidente, questionamento, se há previsão, o senhor esteve em conversa com o prefeito, assim como a mesa diretora, se a Câmara vai disponibilizar mais recursos, há uma previsão de contenção de gasto da Câmara a respeito disso, como é que está essa situação? A gente, sim, o que o prefeito nos passou? Se eles necessitar realmente, ele vai nos pedir. Mas vai estar vindo dinheiro do governo federal, do governo estadual, né? A gente espera que não precise, mas pelo que a gente está percebendo, Jair Júnior, e vai longe isso, vai longe, e nós temos muitas pessoas que trabalham por dia, pedreiro, servente, pessoas que trabalham durante a semana para o final de semana fazer suas compras. E desse jeito não tem como, então a gente está à disposição, se ele precisar, ele vai nos solicitar, e a gente vai consultar os mais vereador para poder ajudar. Vereador Maurício Batalha. Não, senhor presidente, só para já também informar, acho que os vereadores devem estar sabendo, tinha um recurso disponível da emenda da deputada que estava sendo definido aonde ser destinado R$1.100.000, que já ficou acordado com o prefeito e a secretária de saúde, que será aplicado no combate ao coronavírus aqui na cidade e região, né? Porque será ali destinado aos centros de triagem, aos hospitais, aonde houver necessidade. Então, também já tem esse R$1.100.000 que já está depositado na conta do município. Então, eu acredito, até que eu conversei com o senhor, que provavelmente a Câmara, vereador Jair, nos próximos dias, terá que também destinar do seu orçamento mais algum valor. Estava vendo agora que parece que Balneário Camboriú destinou do orçamento R$1.000.000 da Câmara para o município, né? Então, nós já temos a sorte de ter a deputada aqui, então já tem esse R$1.000.000, provavelmente mais alguma coisa a gente terá que... Não, que precisar, né? Nós vamos estar juntos aí, vamos desde ajudar. Desde o primeiro momento o senhor tem atendido isso, né? Uhum. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Maurício Batalha. Então esse não estava no sistema. Projeto de lei, então, 0029, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Pela ordem, vereador Jair Júnior. Senhor presidente, acompanhando o noticiário, a Assembleia Legislativa constituiu uma comissão de fiscalização dos gastos emergenciais. Gostaria de requerer que essa Câmara de Vereadores também constituísse uma comissão especial. A gente sabe que o nosso dever como vereador é fiscalizar, mas a gente tendo o suporte jurídico, o suporte econômico da Câmara de Vereadores, para que a gente fiscalize que seja feito os gastos da melhor maneira possível, mas agora nesse período emergencial, a Prefeitura pode fazer compra emergencial, sem licitação e tudo. Então, que essa Câmara de Vereadores, requerer a Vossa Excelência, que a gente constitua uma comissão especial para a fiscalização desses gastos. Vereador, vamos estudar e vamos ver como vai caminhando. Nós vamos, de maneira própria, nós já somos fiscal, né? Mas vamos, não tem problema nenhum, podemos montar uma ação. Eu peço que os vereadores, para nós, horário de partido, pequeno expediente, suspendemos. Não havendo mais discussão, não havendo mais sessão, encerramos a sessão. E assim, ó, a gente vai ver agora, está tentando com o Flaviano, para as próximas sessão fazer a videoconferência. Mas daí nós estamos entrando em contato para a gente não se reunir mais. A gente vem aqui só o pessoal da mesa aqui, eu, o doutor S, mais algum pessoal, para não ter acúmulo. Mas a gente está entrando em contato. De repente, lá na frente, nós não tem que precisar, como o Batalha falou, provar mais algumas coisas nessa casa aqui. Então, boa noite a todos e pedimos às pessoas que se cuide, porque nós sabemos que só está começando em Lages, né? Pessoas têm que ter cuidado, não aglomeração e ficar em casa, né? Não é fácil ficar em casa, mas temos que ficar.